acabei de chegar do evento do Food Truck aqui de Joinville. Não deu pra gravar falando lá no evento, porque tava muita gente. Então, tipo, o barulho tava muito alto, vocês não iam conseguir ouvir nada que eu falasse no celular. Então daí eu deixei pra falar um pouquinho do evento aqui em casa, que é mais tranquilo, não tem tanto barulho. Mas vocês conseguiram dar uma olhada mais ou menos como é que foi o evento e foi super, super legal, super diferente. Bom, sobre as comidas que eu provei, eu achei tudo muito bom. Bom, primeiro eu provei um stick burger, né, tipo um cheeseburger mais gourmet, que eu adorei. Eu achei muito incrível que o food truck é aqui de Joinville, eu não conhecia, não sabia também que era de Joinville. E daí eu até marquei o nome é Albert's Stick Burger. Ele fica, acho que no Aventureiro, aqui de Joinville. E até marquei o endereço, marquei o telefone e tudo pra manter contato, pra ir lá visitar e tudo mais. Eu achei muito interessante o burger deles, porque era uma carne desfiada. Eu lembro que estava escrito uma carne desfiada com redução de Jack Daniels. Daí tipo uma bebida, né? Vocês conhecem. E também com molho de cheddar, com suco de abacaxi junto e pepino, né? Eu achei muito gostoso, muito diferente e bem, bem gostoso mesmo. O pão, tipo um pão francês, assim, só tinha uma textura do pão francês, mas em formato de pão de hambúrguer, que era ok. Depois eu provei um sorvete artesanal, que aqui no cartão, esse aqui é o cartão deles, é sobremesas francesas artesanais. Daí eu não sei falar o nome da empresa. Mas eu vou deixar o contato de todos aqui no, na descrição do vídeo, o contato, se eu achar o site também eu vou deixar pra vocês. Mas também eu achei muito legal, provei um cone de avelã. Meu, muito gostoso, achei bem, tipo, tinha bastante avelã, assim, sabe? Tipo um chocolate junto com avelã, junto com um sorvete, que eu achei muito gostoso. E também, tipo, na casca, ele vinha assim, tipo, a casca, daí vinha um avelã, tipo um cremezinho de chocolate de avelã. E daí o sorvete dentro, eu achei muito interessante e bem gostoso. E também, por incrível que pareça, vocês não vão acreditar, mas eu nunca provei macarrons. Daí, tipo, eu fui deixar pra provar agora no evento, né? Mas também achei muito gostoso, foi nesse mesmo food truck, nesse mesmo carro. E só que achei um pouco caro, ele tava 12, era só um macarrão. Então daí, tipo, eu achei meio caro e também ele era de framboesa. Isso eu gostei, porque assim, eu achei a massa do macarrão bem doce e daí o recheio de framboesa, tipo, que é meio cítrico assim, né, não é tão doce, ele deu uma balanceada, eu achei bem interessante por causa disso. Eu queria provar de pistache, mas não tinha. Também não tinha sorvete de pistache, na verdade já tinha acabado, mas eu sempre quis provar de pistache pra ver se é bom. E daí eu fui no food truck do lado, no carro do lado, que era de doce. Então lá tinha brigadeiro, tinha mini bolos, mini cheesecake. Era bem interessante e bem diferente. Bom, daí eu comprei um mini bolo de cenoura com recheio de brigadeiro. Eu até deixei pra trazer pra casa, eles dão nessa caixinha assim, que eu achei super interessante, super fofa. E o nome lá é Sugar To Go. To Go. Sugar To Go. E daí aqui tá escrito, pode abrir, tem um docinho te esperando, bem legal. E daí eu comprei lá. O bolo, que era um mini naked cake, na verdade, custou 10 reais. Assim, eu sou meio contra, que nem aquela história, eu sou meio contra do high gourmetizador, que nem o pessoal anda dizendo. Porque, assim, tem coisas que você pode cobrar caro, mas tem coisas que eu acho que não. Então, assim, eu adorei o mini naked cake, o carro, o food truck, achei muito legal. Principalmente o atendimento, as meninas que estavam trabalhando lá, achei super simpáticas. Eles deram até o cartãozinho, eu pedi pra eles. É tipo um... tipo aqueles cartão que a gente compra, assim, em viagens. Tem até essa parte de trás aqui, eu achei bem legal também. Ela me falou que vai estar em Itajaí daqui uns dias. Eles são lá de Curitiba, a menina me falou. Só que, assim... É um mini naked cake, tipo, era super pequeno, gostoso, mas normal pra mim. Eu tava lá, na verdade, pra provar coisas diferentes. Só que daí, quando eu vi esse naked cake, eu fiquei com vontade de comer. Então, tipo assim, ele é lindo, né, tipo, é gostoso, que eu já provei antes de falar pra vocês. Só que o valor eu achei meio caro, porque, assim, tem coisas, como eu falei pra vocês, tem coisas que dá pra cobrar caro. Quando você utiliza ingredientes, assim,
caros, ingredientes diferentes, né? Como no cheeseburger lá que eu comi, que tinha Jack Daniels e também tinha creme de cheddar. Mas assim, tipo, o bolo era normal, a massa macia, um brigadeiro normal que qualquer um faz. E a cobertura, tipo, também é a mesma coisa, um brigadeiro. Então, assim, R$ 10 achei meio caro para cobrar um mini naked cake. Mas valeu a pena, achei bem legal. Então, no total, não gastei muito, mas provei coisas bem interessantes. O que eu mais gostei foi o burger mesmo e o macarrão. E lá também tinha um espaço que o rapaz estava falando, estava anunciando, assim, durante o evento, que se você tirasse uma foto, postasse no Instagram com a hashtag do evento, que eu não lembro agora, eu acho que era. Food Truck Joinville, ou evento Food Truck Joinville, alguma coisa assim. Se você postasse com essa hashtag, você ia lá na banca e eles imprimiam a foto, né, que você postou gratuitamente. Então, assim, eu achei bem interessante. Pena que eu tava sem internet lá no evento, não tinha Wi-Fi. Então, assim, eu achei bem interessante essa ideia de ser gratuito. E a foto também era bem legalzinha, tipo, montada assim com um negocinho diferente, sabe? Não é uma foto normal. É tipo com o slogan do Food Truck, do evento. Então, assim, achei bem interessante. Bom, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de dar uma olhadinha no evento. Espero que ano que vem tenha de novo, que eu quero ir de novo. E também pretendo ir em outros lugares, em outras cidades que tem essas food trucks. E também visitar alguns food trucks que eu encontre aqui em Joinville, se tiver mais, para mostrar para vocês que eu adoro esses food trucks, são incríveis. Até um dia eu pretendo ter um, não sei, talvez. A minha cabeça cheia de ideias. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de me seguir nas redes sociais, curtir, compartilhar e também se inscrever no canal. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!